When I heard that sound, when the walls came down, I was thinking... Alô, meus amigos, chegando por aqui DJ André Zanella. No comando da pista, DJ André Zanella. No comando da pista, na voz do lado de cá, DJ André Zanella. DJ André Zanella. Começando por aqui mais um super trabalho, começando por aqui mais uma super produção. É o Cidezão diferenciado, hein? Equipe Arranha-Céu, espetáculo nas alturas, volume 1. Alô, operadores de grua, sinaleiros, equipes de manutenção de gruas de todo o Brasil e da Europa. Cidezão tá só começando por aqui, hein? E a gente começa com um recado, uma mensagem toda especial para esses profissionais. Senhor, tem uma profissão que às vezes parece um tanto solitária, pois na maioria das vezes me encontro sozinho, longe da família, dos amigos, muitas vezes em perigo, nas alturas. Preciso operar meu equipamento de forma precisa, pois é preciso manter a situação sob controle e com toda a segurança. Por isso, meu Deus, por isso venho pedir a tua bênção, a tua proteção sobre a minha vida, sobre este meu equipamento de trabalho e sobre toda a minha família, que me espera em casa com muita saudade. Que eu possa sempre buscar a tua presença, pois com o Senhor no meu coração, jamais me sentirei sozinho. Todo dia, eu peço a Deus saúde para trabalhar, que me dê sabedoria e coragem para lutar, e que eu perceba, sim, que só vem até mim aquilo que eu for buscar. Faça da disciplina um lema, da dedicação uma bandeira e da paixão pelo trabalho um exemplo. Procure amizades que te acrescentam e nunca se esqueça que Deus não nos abandona. Nos momentos de angústia, dor e aflição, dificuldade, suplique, tenha fé, acredite que a resposta será imediata. Acredite em si próprio e chegará um dia em que seu esforço, sua dedicação será motivação para seus colegas e também aos desacreditados que irão perceber que o sonho sim, é possível. Com dedicação, motivação, visão, talento, diálogo e trabalho, podemos sim, podemos transformar a empresa, a comunidade e contribuirmos para uma sociedade melhor, mais justa e assim alcançarmos a vida que sempre sonhamos. Brasil! E assim a gente começa esse super CD, essa super produção. Equipe Arranha-Céu, espetáculo nas alturas, o volume 1. É a galera das alturas, sempre cuidando da altura, da velocidade do vento. Operadores de gruas, sinaleiros, equipes de manutenção de gruas de todo o Brasil e da Europa. A partir de agora, apertem os cintos e vamos sim, vamos juntos viajar ao mundo da música. No comando da pista, DJ André Zanella. DJ André Zanella. Som será boa demais, que daqui não para, hein? Equipe Arranha-Céu, espetáculo nas alturas, volume 1. Abraço, operadores de grua, sinaleiros, equipes de manutenção de gruas de todo o Brasil e da Europa também. DJ André Zanella. You look at me, babe, I wanna catch on fire. E a sonzeira que vem chegando por aqui é dele, meu amigo Márcio José Bittencourt. Alô, Márcio! Operador de grua em Balneário Camboriú, Santa Catarina. Brasil! Ele mesmo mandando um beijo, um abraço todo especial para sua esposa Alessandra e seus dois filhos, Adrian Bittencourt e Henrique Bittencourt. Vocês são tudo que tenho na vida, amo muito vocês. Beijos.
Isso aí, Márcio. Tá mandando um abraço pro seu pai, o José Bittencourt. O seu irmão, o Claudinei. Também o Juliano e o Beto. Abraço, povão. E o apoio chegando por aqui, equipe Pitu, JC Drones, Modeco Soluções, Lemos Betoneiras, equipe Papaléguas e equipe Madrugas. Um dia você ainda vai olhar para trás e ver que os problemas eram, na verdade, os degraus que te levaram à vitória. Brasil! Um salve para todos os operadores, sinaleiros do Brasil, da Europa e dos quatro cantos do mundo. DJ André Zanella, ultrapassando os limites do som. E não esqueça de seguir o canal Márcio José Bittencourt, hein? Siga lá o canal Márcio José Bittencourt. Mandando aquele forte abraço para toda Santa e Bela Catarina. Navegantes também, cidade abençoada. Isso aí, Marcião, grande abraço. Sobe o som por aí. Márcio José Bittencourt, operador de grua em Balneário Camboriú, Santa Catarina. Povão das alturas, hein? Sempre de olho na altura, sempre de olho na velocidade do vento, 100% concentrado no trabalho. Brasil! Equipe Arranha Céu, espetáculo nas alturas, volume 1, aqui com DJ André Zanella. DJ André Zanella! Será boa demais, hein? Seleção, equipe Arranha Céu, espetáculo nas alturas, volume 1, aqui com o DJ André Zanella. Galera, operadores de grua, sinaleiros, equipes de manutenção de gruas de todo o Brasil e da Europa, hein? E quem vem chegando por aqui é ele, hein? Alô, Reginaldo! Operador de Vitória, Espírito Santo. Mandando aquele abraço pra toda a família lá em Icor, lá no Ceará. Abraço forte pra sua esposa Amarils, a sua filha Luísa e o seu filho Gabriel. Um abraço também pro sinaleiro Arilson. Um abraço pra construtora Galvão. Fotos, operadores de Vitória, Espírito Santo, Brasil e o mundo afora. Brasil! E aquele alô todo especial pra equipe Arranha Céu, hein? Espetáculo nas alturas! Valeu, Reginaldo! É nóis no Cross! É nóis no Cross! Depois te beijei, comecei a amar. O som da sua voz é canção de ninar. Se eu tô no seu colo, o mundo pode acabar. Logo eu que achava que não existia amor da vida, você vem quebrando paradigmas. Arrumando, bagunçando, bagunçando, arrumado. Agora que eu apaixonei, se vira. Sabe, eu sou seu, coração bate fora da casinha. Sabe, eu sou seu, eu piro no seu jeito caladinha. Sabe, eu sou seu, coração bate fora da casinha. Sabe, eu sou seu,
minha. Sabe, eu sou seu coração, mas fora da casinha. Sabe, eu. Olha o Reginaldo, fica com Deus por aí, meu irmão. Governador de Vitória e Espírito Santo. Só me ama, fala nada. Tamo junto, hein? Me ganhou na calada. Fala nada, só me ama, fala nada. Me ganhou na calada.